Cara, mas e aí, tu se sentiu ofendido de certa forma quando o Sammy falou que era maneiro tu ir estudar? Porque assim, vou ser sincero, no meu ponto de vista ali, quando eu vi que ele falou essa porra, eu senti mais eu senti que a galera assim do Twitter criou uma tempestade em um copo d'água. Porque a vibe que eu senti nele era, cara, eu não sei se essa porra aí é duradoura, tá ligado? Na minha experiência, é maneiro estudar. Então o bagulho é tu estudar. O que que tu sentiu ali? Tu ficou puto? Irmão, vou explicar exatamente. Acho que nunca falei sobre esse assunto como vou falar aqui. Então vai. Da hora. Então, o Samidama Dana foi o meu tiozão. Foi o meu tio que falou: você tem que estudar. E eu concordo plenamente com eles, de verdade. Óbvio que eu tenho que estudar. Eu fazia faculdade de jornalismo aqui, tranquei pra ir morar na Inglaterra, me aventurar lá. Que é um estudo também, né, mano? Exatamente. E eu concordo exatamente com o que aconteceu. Acho que ali naquela entrevista, o que deve ter acontecido, que a galera pegou, foi o comentário dele, que a galera entendeu que foi fora de hora, para um momento que não estavam deixando eu falar. Eu acho que foi isso que Vi aconteceu. isso, né? Os caras não deixaram de falar. Eu acho que foi Esse foi o que isso que pesou aconteceu, mais, né? o peso do comentário dele no momento que não estavam deixando eu falar. E aí que trouxe toda essa repercussão que teve. É Entendi. óbvio que, querendo ou não, foi muito bom para mim, questão comercial, questão de Midiática. midiática também, foi muito bom. Mas de verdade, se a galera do Pânico quiser me chamar lá para trocar ideia, Só deixa ele falar dessa vez, né, marcar um churras, assistir um fute. Mano, tamo juntasso, de verdade, gente. Não guardo mágoa, rancor, não fiquei chateado de jeito nenhum. Até porque no dia que aconteceu tudo isso, eu tava em Lisboa e no dia seguinte eu pegava um ônibus para Porto, para a cidade do Porto. E eu não entendi muito bem o que estava acontecendo. Como eu tava lá e eu não entendi muito essa coisa do Twitter e tal, o que estava acontecendo, eu só recebi a galera me chamando, falando que tá tudo bem. Até porque quando eu fiquei sabendo, Mário, tá tudo bem, eu não entendi, mano, tá tudo bem. Um amigo meu me chamou, mano, você tá bem? Eu vi que aquele negócio que aconteceu, mas fica tranquilo, tá tudo bem. Eu falei, mano, tô bem, o que aconteceu? Entendeu? De verdade. Mas é lógico que foi algo muito bom para mim. Agradeço a todo mundo que Apoiou me você. apoiou, é claro. Mas acho que ali não foi nenhum comentário Eu maldoso do também acho, Sammy. eu Não acho. O foi. Sammy Não, é esse cara mesmo. mas Ele não, é o tio, ele é o tiozão, tá não, é, não ligado? foi nenhum comentário maldoso de maneira nenhuma, de verdade. Óbvio que a galera deve ter Interpretado interpretado de uma maneira totalmente maldosa. maldosa, até pelo foi a junção dos fatores ali. Eu tá quieto, não terem deixado eu falar ali naquele momento, o Sammy dá esse comentário. Acho que foi essa trilogia que aconteceu isso, E também entendeu? teve o fato que o que costuma acontecer bastante no Twitter, já que tu não tá ligado, é Não, mas agora já tô. Tá Agora já literado, tu tá. criou um Twitter, cara. Tá lá. Inclusive tá lá, Twitter marcou isso. Já tá LZ até Mario. verificado o caralho, não tá? Não sei, Tá tá? verificado Se ele, tiver, velho? eu vou ficar bravo, Não, porque o Igor não tá. acho que eu não tô verificado no Twitter. Eu espero que não! Não sou verificado no Não, Twitter, eu não, espero que todos sejam verificados que mereçam aqui, tá ligado? Nessa mesa, por exemplo, tem três. Você é verificado. Mas é porque eu sou insider. O Monark deu um golpe, tá Eu ligado? dei Ele golpe. Por falou que com. você não é verificado no Insta? Porque eu tentei uma vez e não me verificaram e eu nunca mais tentei. A gente não sabe usar essa porra direito, apesar de eu achar que eu devia ser verificado, Concordo. mas eu não sou eu que mando, né, bandido? O É. que que eu tava falando? Ah, é, os caras pegam a conversa lá no Pânico, corta aquele pedacinho ali e bota lá. Daí aquele pedacinho ali soa muito pior, Sim. tá ligado? Suou muito pior do que realmente aconteceu. E como eu falei, foi a junção ali dos fatores. É óbvio que eu não guardo mágoa nenhuma do Sammy. Eu nunca tive a oportunidade de falar com ele, que achei não era cabível mandar uma mensagem para ele falando: irmão, tá tudo bem, de verdade, tranquilo. Mas agora, não sei se ele vai ver isso, Ele não sei. vai, Ele ele vai. vai. Sammy, não tenho problema nenhum com você, de verdade. Se quiser, ó, tô em São Paulo até dia 20. Se quiser marcar pra gente fazer alguma coisa, tamo junto, de verdade. Ué, daqui tu vai Seria, pra inclusive, onde? um bom viral, um TikTok. Daqui tu vai pra onde? Pô, eu vou pra Floripa, eu moro em Floripa. Ah, é? É, Coisa sou de boa. Floripa, Floripa pô. é muito bom. Meus pais moram lá, e aí assim que eu voltei da Europa, Nossa, eu jurava que tu era daqui. Não, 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 sou de Floripa. Eu tava aí reclamando do trânsito dessa cidade É, pô. infernal. Ah, bom, realmente tem trânsito pra caralho aqui. Aqui tu tá na casa do teu tio? É, meu tio. Entendi. Tu veio aqui pra São Paulo dar rolé, veio É, fazer vim uns collab? gravar. É, fui fazer uns collab. Entendi.